Vai dar banho com nós. Vem o Davi tomando banho, vai. Eu faço o que fazer, né? Aí. Tomando banho de óculos. Tomando banho de óculos. Doido, seu pai. Você pode vir a pegar a bola, não, viu? É doido. Não vai tomar banho, você só pra ter a foto. Tá escutando. Eita, que eu vou fazer, Leo!